montaria free account no Tibia. É realmente possível? Fala aí, tibianos, eu sou o Renan, do GM Tibia, e hoje eu vou mostrar para vocês se realmente é possível ter montaria mesmo sendo free account. E atenção, esse é um conteúdo gratuito, mas dá um trabalhão para fazer a edição e postagem, então fortalece com aquela inscrição e deixa aquele like. Dessa forma, você está ajudando a comunidade tibiana a crescer. Sem mais delongas, bora pro vídeo. Primeiro eu vou lembrar que as montarias da loja do Tibia, que se não me engano são 112 diferentes, podem ser utilizadas pelos free accounts. Ou seja, se você compra uma montaria na loja com suas Tibia Coins, você vai ter sua montaria inclusive sendo free account. Além das montarias da loja, somente um tipo de montaria pode ser utilizado pelo free account, que é o Rented Horse, ou cavalo alugado. O aluguel custa 500 GP e dura 24 horas. Essa montaria pode ser alugada em Thais ou Venori. Quando você aluga a montaria, você pega aleatoriamente dois tipos de cavalo, ou o cavalo cinza ou o cavalo marrom. Não existe diferença de velocidade entre eles. Na verdade, todas as montarias do Tibia dão mais 10 pontos de velocidade para o seu personagem. Para alugar a montaria, basta falar com o NPC Apalooza, em Venori, ou com o NPC Palomino, em Thais. Eles ficam nos lugares que mostro no vídeo. Diga Hi, Rent, Yes e pronto. Você vai ter sua montaria por 24 horas. Agora eu vou dar uma dica bônus. Mas antes de dar esta dica, eu gostaria de pedir sua atenção para se inscrever no canal, pois isso ajuda muito a comunidade tibiana a crescer. Então arregaça o botão da inscrição, curte o vídeo se está te ajudando e compartilhe esse vídeo com um amigo seu, pois vai nos ajudar muito. A dica é a utilização dos mesmos NPCs de aluguel de cavalo para viajar entre as cidades. Sim, é possível encurtar a distância no Tibia mesmo sendo free account. Nesse caso, você diminui muito a distância entre Thais e Venori, com esses dois NPCs. Basta falar Hi, Transport, Yes, e pelo custo de 125 GPs, você estará na outra cidade. Simples, prático e rápido. Lembrando que eu vou deixar no primeiro comentário um tutorial completo de como farmar sua Premium Account dentro do jogo, mesmo você sendo Free Account. Desde os principais locais de caça, como conseguir itens mais caros, enfim, absolutamente tudo que você precisa fazer para conseguir sua prêmio dentro do jogo. Então, dá uma olhada no primeiro comentário. Um forte abraço do Renan do GM Tibia e valeu!